os alunos portugueses em Lisboa mostram arte por meio da dança e das pinturas feitas em parangolés, essas capas decoradas. O detalhe é que essa espécie de vestimenta foi feita aqui no Brasil, uma forma de trocar culturas. A experiência vai se repetir aqui em Limeira. Esse projeto, na verdade, é um projeto de intercâmbio cultural. São quatro países que estão envolvidos, é Brasil, Portugal, Letônia e Timor-Leste. A ideia é criar os parangolés do artista Hélio Oiticica. São feitas algumas performances também, nós vamos fazer com os alunos aqui. E depois nós vamos mandar os nossos trabalhos, depois da exposição, lá para Portugal, e vamos receber de Portugal também os trabalhos dos alunos de lá. E chegando aqui, nós fazemos também uma performance. E todo esse trabalho é divulgado através do Facebook e na página com parangoleiros. É a primeira vez que o projeto nascido da parceria entre uma empresa e esse instituto envolve crianças com deficiência na criação dos parangolés. Para a gente que trabalha com arte, assim, não tem a menor diferença uma criança especial ou não. Os resultados, assim, são maravilhosos, né? Não existe essa separação. Lá em Portugal, uma professora fez um trabalho com crianças especiais também. Mas a maioria das pessoas envolvidas no trabalho não são especiais. E aqui nós temos também alunos que não são especiais, que estão trabalhando junto com os alunos especiais. Outra novidade no município é a inclusão de crianças da comunidade para produzir em conjunto as atividades do projeto. Conheço novas ideias, que a gente está acostumado, todo dia a gente escuta os outros, mas aqui é toda uma coisa diferente, a gente vai se enturmando, eu acho que isso é muito bacana. Eduardo, eu vi que você estava dando muita risada aqui com seus amigos, né? É bacana desenhar todo mundo junto assim? É legal, sim. O que você escolheu desenhar? Uma boneca. A convivência é só parte de um trabalho que acontece todos os dias na instituição e que constrói avanços importantes na vida desses alunos. A base de tudo é interação e a socialização deles, entre eles e na sociedade que eles vivem também, que eu acredito que eles trabalhando dessa forma, vai ser mais fácil eles conseguirem se incluir e se sentirem pessoas assim, totalmente dentro do meio deles. Qualquer tipo de prática que envolve o manuseio de objetos, de materiais diversificados, tudo isso incentiva a parte neurológica e ajuda em N coisas, principalmente na área escolar, né, de educação da parte pedagógica, que é o nosso enfoque principal. Então, desenvolve muitas habilidades, inclusive coordenação motora, interação social é importante, organização, responsabilidade, limite, orientação de espaço, é muito importante, tudo é um processo, a gente trabalha o processo como um todo e resultando em melhorias em todas as outras áreas cognitivas.